Para mim, ter um irmão era a melhor coisa que me podiam ter dito que ia acontecer. Aparece uma gravidez e depois aparece um parto aos 6 meses. Para uma criança com 1 ano, eu não percebia que havia 9 meses de gestação. Portanto, eu percebi foi que o meu irmão não nasceu bem. O Miguel achou o máximo ter um maninho, queria pegar-lhe ao colo e pegava, levava-me ao hospital, porque o Pedro teve 1 mês e pouco internado, quando nasceu muitíssimo prematuro, e todo contente. Estava com um problema, era um bocadinho mais pequeno do que o normal, cabia na mão do meu pai, era assim uma coisa um bocado assustadora, e tinha uma data de coisas ligadas a ele, havia fios e coisas no nariz, e aquilo era um bocado assustador. O Miguel ficou muito impressionado a primeira vez que lá foi, porque tinha o irmão dentro de uma caixa. Oh mãe, tira o mano da caixa. O Pedro, quando veio para casa, portanto, ou seja, 1 mês e pouco de ter nascido, o tronco dele, desde o rabito até ao fim do pescoço, era do tamanho da palma da minha mão. No primeiro mês em casa, eu dormia de barriga para baixo, com a mão em cima dele, quando ele parava de respirar, eu acordava. Não havia... Dava-lhe uma palmada no rabo e ele começava não a... Existiam, não existiam aquelas almofadas das apneias que há hoje, na altura, há 31 anos não havia. E às vezes contava-me que tinha apanhado sustos, porque o Pedro engasgava-se a beber o leite no biberon e o meu marido tinha que o pôr de cabeça para baixo, pegar numa palhinha que era o que tínhamos... E desentupi-lo. Desentupi-lo, para ele não asfixiar. Mas pronto, depois de passar essa fase, foi uma vida normalíssima. Normalíssima. Fomos com ele para toda a parte do mundo. Fomos crescendo, sempre os dois juntos, sempre vestidos de igual, sempre onde um ia, o outro ia. E nunca me apercebi que o meu irmão tivesse grande diferença. Quer dizer, apercebia-me, mas não era uma coisa que na minha cabeça eu pensasse, ele é diferente, não. E sempre fomos muito amigos, muito unidos, sempre nos protegemos muito um ao outro. E para mim, ele poder ou não poder ir comigo jogar à bola, acabou por se tornar irrelevante, até porque eu depois também nunca achei muita piada a jogar à bola, ligava mais a outro tipo de coisas e, portanto, era indiferente. Daí para a frente, foi muito tranquilo, nós íamos sempre a todo lado juntos. O meu irmão, à medida que começou a falar e começou a dizer as coisas, foi um bocadinho mais tarde do que o normal, começou a puxar pelos meus pais e para ele era muito importante o fator irmãos, não tanto ainda o fator família, o fator amigos de pais, mas era ali uma ligação muito grande entre nós, eu e ele, e os meus pais, e depois, quando nasceu a minha irmã, a irmã, que era uma grande loucura para o meu irmão. Quando nós saíamos à rua, não largava nunca o irmão, nunca. Aliás, as pessoas até achavam como é que eu conseguia, sozinha, ir com os dois para as compras, para todo lado, assim, problema nenhum. O Miguel não foge, vai sempre agarrado à cadeira do irmão, não sai dali porque não quer largar o irmão, portanto... E era hiperprotetor do irmão, muito, hiperprotetor. Muito, e se alguém muito. Dizia que o irmão, já mais crescido, se dizia que o irmão tinha uma... Que o irmão, o que é que o teu irmão tem, é esquisito e tal, ele, a primeira coisa que fazia... Eu tive que andar à pancada... Quando era mais novo, maiores que eu virava-me a eles e levava na corneta e pronto. E lá me aguentava a defender a honra do meu irmão. Porque houve uns miúdos que se meteram com o irmão e ele portanto, o foi irmão. Sempre muito protetor e daí ele, desde muito novo, era muito responsável. Era extraordinariamente responsável como criança, não é? Porque tinha o irmão nestas circunstâncias. Eu tinha o Miguel 12 anos e ele demorava sempre imenso tempo no banho e eu zangava-me imenso com ele. Até que um dia saí furiosa e disse: "Oh, Miguel, chega de estar no banho, sai daí!" E então vem enrolado na toalha e disse: "Mãe, desculpa lá, mas eu estava a meditar porque eu pensei assim: quando eu arranjar uma namorada para casar,
eu tenho primeiro que saber se ela percebe que o meu irmão vai estar a nosso cargo. E eu disse, oh Miguel, deixa-te disso agora, tu estás a tomar banho, sai do banho e deixa-te parvoíces. Porque realmente ele tinha muito esta consciência de que o irmão precisava dele. Portanto, Não, isso tem os dois, ele e a nossa filha Catarina também. Quando pensavam em casar, ou quando pensaram em casar, arranjaram sempre... Para eles era sempre fundamental. Pessoas que eram fundamentais para dizer que, olha, um dia ele pode ter que viver connosco. E, portanto, as pessoas que eles escolheram são pessoas que era o meu filho, que era a minha filha, escolheram a minha nora e o meu genro como pessoas que eles perceberam que gostavam quase tanto do Pedro como eles. É. Bom Natal! Bom Natal! Olha ali, olha. Olá, Mary! Bom Natal! Eu comecei a namorar com o Miguel há 8 anos e logo no início uma das primeiras pessoas que ele me falou quando nós nos conhecemos foi o Pedro. O Pedro é uma pessoa central na vida do Miguel e ele fez logo questão, quando nós começámos a namorar, que eu viesse conhecer o Pedro. As pessoas que eles escolheram são pessoas que era o meu filho, que era a minha filha, escolheram a minha nora e o meu genro como pessoas que eles perceberam que gostavam quase tanto do Pedro como eles. E eles não querem que o Pedro vá para um, quando nós não pudermos, não é? Para um lar ou coisa que seja. Não, isso não. E logo no primeiro ano, no primeiro verão, quando o Pedro fez anos, o Miguel fez questão de lhe fazer uma surpresa e nós estivemos durante uma semana atrás dos jogadores do Sporting para lhe fazerem um vídeo. E, portanto, esse primeiro impacto também da primeira festa de anos do Pedro foi super importante para mim, porque eu consegui perceber o amor incondicional que o Miguel tem pelo irmão e que está disposto a tudo. Os anos passaram e a relação com o Pedro, entre mim e o Pedro, sempre foi muito próxima. O Pedro é nosso padrinho de casamento e ele sempre... Eu sempre senti que ele era uma peça fundamental na nossa relação. Quando o Miguel começou a fazer triatlo e surgiu esta ideia dos Iron Brothers, foi quase um sonho para os dois, porque foi finalmente eles conseguirem arranjar um desporto e uma maneira de estarem juntos, de passarem mais tempo juntos. E aí começou o circuito de juntar 30 mil amigos dos meus pais e 30 mil pessoas da família. E o Pedro era ali o polo de união de toda a gente. A partir do momento em que a vida dele mudou para melhor nisso, a nossa vida tornou-se, entre aspas, muito mais cansativa, porque todos os fins de semana há um programa, porque o Pedro todos os fins de semana quer ir jantar com a tia, não sei o quê, quer ir almoçar ao Alentejo com o marido da minha irmã e a família dele. E, portanto, a nossa vida mudou muito, mudou para melhor e tornámos pessoas, acho que, muito melhores porque o Marão existe na nossa vida. É o Pedro que organiza os Réveillons e, portanto, juntamos todos os anos no Réveillon 30 e tal pessoas e é tudo em volta do Pedro. Aliás, as fotografias são todas em que o Pedro é o centro, porque ele está sempre a querer organizar coisas e quer fazer coisas e querer promover... O irmão puxa por ele e ele... Está aí nesta coisa do desporto, pronto. Acho que se ele não tem existido, acho que não tínhamos tanta noção do que é gostar de alguém. Aquela entrega com abnegação, tu saberes gostar genuinamente de alguém e mostrares às outras pessoas o que é ser feliz. Porque ele tinha tudo para dizer, eu não sou feliz, eu tenho uma deficiência, não consigo fazer exatamente o que os outros fazem. E o Pedro mostra-te que ser feliz não é teres um carro, o Pedro mostra-te que ser feliz é juntares a tua família toda, todos os fins de semana, e todos os fins de semana teres um programa diferente. E acho que isso mudou a nossa vida.
Acho que foi uma bênção na nossa vida. É uma coisa um bocado emocional de explicar, porque não... Acho que as pessoas não percebem muito bem sem viver isto. Então, isto começou tudo no verão, nós estávamos todos no Algarve. Eu estava a preparar o maior Ironman de Cascais, que ia fazer por piada, vinha de uma lesão de crossfit, e tinha-me metido a fazer triatlo por brincadeira. E estávamos de férias no Algarve, eu, a minha mulher, o meu irmão, os meus pais tinham ido fazer um cruzeiro, e no meio dos 30 mil treinos que uma pessoa tem que fazer para preparar uma prova destas, recebo um vídeo de uma amiga minha, que diz, pá, não estás a imaginar o que é que eu vi agora? Dois irmãos, em que um tem paralisia cerebral, apuraram-se para o campeonato do mundo de Ironman no Havaí, através da fundação do Ironman. Vimos aquilo em família, foi uma choradeira pegada à mesa, que é um vídeo muito emocional, e o meu irmão ficou a olhar para mim, como quem diz, se calhar era giro, e eu olhei para ele e disse, pá, esquece. Nem penses, não consigo, nem quase eu sozinho chegar ao fim, quanto mais levar-te comigo, esquece, nem penses. Acabei por fazer a prova de Cascais, ele foi uma claque incrível, foi lá com os meus pais receber-me e esteve na meta e no percurso, e quando acabou a prova olhei para o relógio e percebi, ok, fiz 5 horas e meia, eu achava que ia demorar para aí 7 horas a fazer isto, se calhar dá. E lembrámos-nos, ok, vamos fazer aqui uma brincadeira, inscrevemos-nos os dois numa prova muito rápida, de triatlo, curtinha, distâncias de 250 metros a nadar, 10 km de bicicleta e 2 km a correr. E os Iron Brothers nasceram aí, o meu irmão tinha uma missão que sempre teve na vida, que era ajudar a escola dele. Desde muito pequeno que o meu irmão chega à casa a dizer, pai, é preciso uma carrinha nova para a escola, pai, é preciso dinheiro porque a carrinha avariou, pai, é preciso dinheiro porque tenho amigos meus que vão fazer uma prova de bócia e não há dinheiro, pai, é preciso dinheiro para terapeutas, pai, há pessoas que não têm ajuda, os pais vivem sozinhos, com miúdos, com paralisia cerebral num bairro social. Toda a vida do meu irmão, além de nos juntar a todos, sempre foi muito direcionada para as necessidades da instituição, que é a segunda casa dele, e todos os miúdos com quem ele se cruza lá, que são quase uma família, eles todos os dias vão juntos na mesma carrinha, voltam para casa na mesma carrinha, e portanto para ele isto foi, os olhos dele brilharam quando percebeu que podia ser ele, sozinho, Pedro, a pegar nas rédeas da vida dele e ajudar as pessoas a quem sempre pediu ao meu pai para ajudar. E portanto, foi a oportunidade de ouro para fazermos alguma coisa de relevante na minha vida e na vida dele. E, portanto, foi a oportunidade perfeita. Objetivo deles os dois, porque o Pedro gosta muito de ir, mas às vezes isto implica um sacrifício, não é? Estar 6 horas metido numa cadeira é um sacrifício, quer a gente queira, quer não, porque ele ainda para mais é muito limitado mexendo na sua movimentação. E portanto, mas ele sabe que isto também está a ser feito para os amigos, e quando vão fazer corridas com os amigos, como ainda há pouco tempo fizeram uma, que era a de Santo António à noite, a alegria destes miúdos era uma coisa fantástica. Portanto, eles hoje criaram já, eu acho que já criaram um movimento que está a dar os seus frutos, estão-se a conseguir comprar cadeiras, têm reunido imensos apoios e está a correr bastante bem, mas isto é um projeto. Um projeto que tem que ser continuamente alimentado, não é? E que para o Miguel é um sacrifício enorme, é evidente.
É porque isto começou no Ironman do ano passado, em que o Miguel, baseado numa outra experiência do Ironman Cascais, exato, dar um quilómetro, portanto as pessoas doavam em favor da APCL, que é a associação que o Pedro integra, começou aí e o Pedro, o Miguel então doavam por cada quilómetro que eles fizessem. Por cada quilómetro que ele conseguisse fazer, doavam um euro. E portanto ele juntou, foi juntando dinheiro assim. Depois achou que deveria começar a fazer com o irmão. Agora vai fazer Cascais, mas isto implica uma logística absolutamente extraordinária, não é? Porque tem que fazer uma bicicleta especial, porque o Pedro tem que ir à frente, porque se o Pedro for atrás, o irmão não o vê, não é? E se há alguma coisa com ele, se ele está a desidratar, se ele precisa de fazer algo, portanto, se precisa de comer, se precisa de... isto é claramente o Ironman nisto. O homem de ferro, neste sentido, é o Miguel. Pedro é o incentivo do Miguel, digamos assim. Eu acho que o Miguel nunca se teria metido a fazer estas coisas se não fosse o Pedro. E em Oeiras, o Miguel, por acaso, achei muita graça, porque eu estou sempre a dizer ao Pedro, tu tens que ir falando com o mano, tu tens que ir conversando com ele, porque é importante para o teu irmão que ele sinta que tem a tua força também. E diz que em Oeiras, depois eu perguntei como é que correu, não sei o quê, disse, mãe, desta vez o Miguel foi o Pedro foi o tempo todo a falar comigo. Aliás, eu notei que o Pedro, quando chegou ao Pedro, nós vinha cansadíssimo. O Pedro cansa-se, fica muito prostrado às vezes. E eu acho que isso é importante, que ele tenha essa consciência. Até o facto de o alertar desta consciência no Pedro faz com que ele também evolua. Mas o Miguel consegue congregar à volta dele uma série de pessoas que também ajudam. Porque isto não se faz sem estímulos também de pessoas que fazem as maratonas e que fazem... Isto é uma meia maratona, mais um 90 km de bicicleta, mais não sei quantos... Não é swim challenge, mas... Portanto, aquilo E neste momento já há um grupo enorme de pessoas que os vai apoiar e que corre com eles e que, portanto, também nesse sentido o Miguel é o Iron Man, porque ele está a desenvolver nos outros o mesmo sentido, provavelmente... Contagia um bocado. Acordar as pessoas para uma realidade que elas próprias não conheciam. E depois é assim, porque como o Miguel também é um rapaz muito tímido, também não se mete com ninguém, portanto, como não se mete com ninguém... ele depois também tem esta facilidade em arranjar amigos e depois combinar coisas e dinamizar. Eu acho que isso também ajuda bastante neste projeto. Nós às vezes imaginamos que há muito mais limitações do que aquelas que efetivamente existem, desde que haja obviamente vontade e capacidade, porque estes miúdos podem fazer quase tudo, quase tudo. Agora, cada um deles é um caso, não é? E portanto, é mais, enfim, tem que não se pode pensar em que ele obviamente não vai dar saltos de trampolim, mas ele sabe que há outras coisas que pode fazer e que se diverte imenso. E o irmão ajuda nisso. O irmão, o Miguel tem realmente muita força. Um facto, força não só física, como... Mas anímica também. E realmente, isso para o Pedro é fundamental. E é isso que eu digo. E nesse aspecto eu fico contentíssima porque eles estão a fomentar isto noutros miúdos. E há um grande amigo do Pedro, o Zé Marques, por exemplo, que já está completamente metido nisto também e está com uma euforia incrível. Estão todos incrível, numa excitação de estar a participar todos e estarem todos juntos e fazerem as coisas juntos. É que, para estes miúdos, qualquer coisa
é alvo de uma felicidade incrível. Como eles têm pouco e percebem que têm grandes limitações, qualquer coisa que lhes proporcionem, eles acham o máximo. Ficam felizes com pouco, como eu costumo dizer. Às vezes, as pessoas que se queixam muito, eu digo, olha, passem um dia assim com estes miúdos que ficam a perceber que se calhar não devem queixar-se. Nós sempre tivemos uma perspectiva que é, na vida não há alternativa a ser otimista, não é? Pronto, temos um filho assim, vamos construir a nossa vida em função dele, construímos a casa em função dele e vivemos também em função dele, porque é um membro da família e nenhum de nós o queria deixar para trás. E, portanto, esta ideia de nós podemos fazer mais pelos outros, muito cedo nele também calou fundo e, portanto, ele a partir daí quis e quer, e isto é um projeto que não é só para o Pedro, não é? Como disse, já lhe disse, o Pedro é um privilegiado, porque o Pedro tem o irmão que tem os amigos que tem a casa que tem tudo, um jovem, já não é uma criança, um jovem nesta idade precisa. O que é importante é chamar a atenção para os outros, porque isto é um problema. Por um lado, a paralisia cerebral foi uma coisa que teve um aumento exponencial, porque estas crianças não sobreviviam, muitas vezes, com o evoluir da medicina, muitas vezes sobrevivem, não é? E portanto, a Associação de Paralisia Cerebral, hoje a APCL e as outras associações de paralisia cerebral, lutam com muitas dificuldades. Eu queria arranjar coisa para a PRL, há coisas que não estão bem. APCL, como disse, foi começou por ser a APPC, a Associação Portuguesa da Paralisia Cerebral, mas depois começou-se a dividir pelo país e neste momento a APPC é uma federação, porque o país todo já tem núcleos da APPC e debate-se com enormes dificuldades. Debate-se com enormes dificuldades, como é óbvio, quer dizer, não há dinheiro para muitas coisas. Uma das coisas para que não há dinheiro, e uma das coisas que estimulou muito o Miguel, que o irmão estava sempre a dizer, eram as carrinhas. O Pedro está sempre naquela história das carrinhas, as carrinhas. Hoje, felizmente, tem as carrinhas um bocadinho melhor, porque tem-se conseguido através de uns patrocínios e tal. Mas ainda assim, eles muitas vezes no inverno andam umas carrinhas, que eram as últimas carrinhas do exército português quando foram para o ultramar, que eram aquelas Mercedes grandes, que não tem sequer forro no teto, não é? Porque eram carrinhas para serviço militar, que não tem ar-condicionado, não tem nada, não é? E aquilo é frio no inverno e é uma frigideira no verão. Portanto, um dos objetivos é engarear dinheiro para a PCL também, porque esse é um objetivo solidário, não é? A PCL tem uma parceria com a Fundação Altice, em que começámos a participar no lançamento da aplicação PT Magic Contact, que é uma aplicação realmente que permite os utentes terem uma maior autonomia ao nível da comunicação, os utentes que têm mais dificuldade em comunicar ou que realmente não conseguem, por algum motivo, fazê-lo. Podem subir a cama para ficar mais sentado, se faz favor. Sim. O Pedro utiliza uma forma regular as tabelas de comunicação, quer para fazer pedidos de coisas que necessita para o seu dia-a-dia, como, por exemplo, para o ajudarem em pequenas tarefas que ele não consegue fazer sozinho. O Pedro consegue comunicar, mas lá está, como tem alguma dificuldade em articular, aí realmente o PT Magic Contact é uma mais-valia. Também utilizamos esta aplicação de uma forma mais lúdica para alguns dos nossos utentes, para poderem todos participar, não é? Mesmo os que têm mais dificuldades poderem participar em algumas atividades. A Fundação Altice acabou por
por ceder um tablet a cada um dos equipamentos, o que permitiu que as próprias terapeutas conseguissem recriar as tabelas de comunicação e tudo aquilo que era necessário aos utentes que estavam a precisar de utilizar esta forma de comunicar. Então, o facto de ser uma aplicação gratuita que se encontra acessível a qualquer pessoa na Play Store, não é? Basta fazer o download da aplicação. Neste momento eu penso que só está disponível para Android. Acaba por ser uma forma fácil para qualquer utente ou mesmo qualquer técnico poder ter ao seu dispor, não é? Porque, quer dizer, uma pessoa que não consegue comunicar, ter de alguma forma de o fazer através de um sintetizador de voz, que também existe essa possibilidade no PT Magic Contact, acaba por ser uma coisa que é bastante enriquecedor, não é? Porque dar estes miúdos autonomia é uma missão muito importante, porque para eles não se podem sentir metidos de lado e que é tudo soluções de recurso. Eles precisam que as pessoas se interessem por eles, que lhes deem condições, porque com boas condições todos conseguem dizer que querem ir à casa de banho, todos conseguem comer, todos conseguem fazer fisioterapia. É preciso é criar condições para isso. E isso não é muitas vezes fácil. Acho que sem isso o projeto Iron Brothers não podia estar completo. Se nós conseguirmos chegar a todos esses lados, sem ser demasiado ambicioso, acho que criámos uma coisa muito boa. O que é importante perceber também é que ter um deficiente a cargo é algo de muito, muito oneroso. Tudo para eles, como não é produzido em série, não é? Porque graças a Deus também não há assim tanto. É tudo muito caro. E se o nosso filho, como o meu marido diz, tem este privilégio de estar numa família onde, graças a Deus, conseguimos comprar aquilo que o torna mais feliz, que nos facilita também a nossa vida, como gruas, cadeiras de banho, tudo isso, há muitos que não têm essa possibilidade. E, portanto, eu acho que isto que o Miguel está a fazer também passa, e sobretudo passa muito por aí, de chamar a atenção que toda a gente deve ter direito a isto. Mas isso é um estímulo enorme. Ele próprio, neste momento, já gosta de fazer estas coisas e, sobretudo, já percebeu que isto é um fator de congregação de muita gente à volta, não é? De um objetivo. E, portanto, já não é só o Miguel, já são todos. E o Pedro fica muito feliz por ver que os amigos dele estão envolvidos. A felicidade de estarem juntos é uma coisa fantástica. E quando o Miguel lhe disse, já tenho mais 3 cadeiras para levar aos teus amigos, ele ficou eufórico. Porque é muito... Eles sentem-se muito bem uns com os outros. Portanto, isto não é já não é só o Iron Man Miguel e Pedro, mas é também o despertar do mesmo tipo de iniciativa noutras pessoas. Para o Pedro, o facto de todos eles estarem a fazer a mesma coisa e poderem fazer isto... É muito importante. Eu acho que a grande... Para além, obviamente, dele adorar estar com o irmão, o Pedro nisso é muito altruísta, não é nada egoísta, não é? O Pedro gosta que os outros tenham exatamente aquilo que ele também tem. A mensagem essencial dos Iron Brothers, acima de tudo, é que toda a gente pode fazer o que quiser na vida, que não há limites. Há barreiras, não há limites. E as barreiras nasceram para ser ultrapassadas. Há sempre a maneira de se fazer tudo na vida. E nós queremos mostrar que a inclusão é possível até em desportos como o Iron Man. A inclusão é possível desde no futebol, ao surf, a tudo. Tudo é possível envolver outras pessoas. E é especialmente importante que as outras pessoas que estão de fora
fiquem alertadas para a necessidade de envolver estes miúdos naquilo que fazem nas suas vidas, como hobbies, seja desporto, seja outra coisa qualquer. Porque muitas vezes estes miúdos, os pais têm muito trabalho com eles e acaba por ficar esquecida a parte do lazer. São miúdos que dão algum trabalho durante a semana, não tomam banho sozinhos, não comem sozinhos, não vão à casa de banho sozinhos. E muitas vezes os pais não têm energia mental para se lembrar, ok, este fim de semana vou correr com o meu filho, ou não têm capacidade para o fazer. Mas outras pessoas têm. E é importante que as pessoas se lembrem que eles existem, porque ir a uma corrida para estes miúdos faz-lhes o mês, ou faz-lhes o ano, em muitos casos. E por isso é que nós, além de irmos fazer, enquanto irmãos, o Ironman, para mostrarmos que tudo é possível, também criámos corridas recorrentes, não são mensais, mas quase, com outros miúdos, como o Pedro, empurrados por outras pessoas, como eu, que praticam desporto. E isto tem feito, o feedback que nós temos das famílias desses miúdos e muitas vezes dos próprios, é inacreditável, é incrível. Nós fomos fazer a Maratona de Aveiro, porque nenhum Ironman se faz sem fazer os 42 km, e eu quis ir perceber o que é que ia acontecer, o que é que eu ia sentir e o que é que o Pedro ia sentir de fazer uma prova de 42 km. E quando nós dissemos que o íamos fazer, o André Gouveia, que é um rapaz que treina connosco, disse, eu também quero ir. Eu faço maratonas sem objetivos, já não sei o que é que hei de fazer, já fiz tantas, por que não? E trouxe o Zé, que é um amigo do Pedro, da turma dele, e veio, e fizeram os 42 km. E o Zé está louco. E agora o Zé vai fazer a prova de Cascais connosco, porque o Nuno Felício se lembrou, ok, tu vais levar o teu irmão, mas não há ninguém que leve outros miúdos. Eu posso levar, eu aguento. O Nuno já fez vários Ironmans, ok, eu aguento. E é esta semente que nós também queremos plantar. Queremos que para o ano, quando formos fazer o Swim Challenge de Cascais, que não sejamos os únicos a levar uma canoa. Queremos que para o ano, quando formos fazer uma maratona, existam outras pessoas que nem sequer precisaram de falar comigo e que no Porto, no Algarve, se lembraram de pegar em alguém e dizer, ok, eu vou-te dar esta experiência porque tu também mereces ter esta experiência e tu também podes ter esta experiência. Por cima disso, nós temos um fundo que fomos criando, nós vendemos t-shirts, nós recolhemos tampas e tudo isso reverte para um fundo que nós criámos. Com o dinheiro desse fundo queremos conseguir chegar a famílias carenciadas, porque há muita falta de apoios, a segurança social não chega a todo lado, nem de perto nem de longe, e nós queremos poder comprar uma grua de higiene para uma mãe que precise, como a do Pedro, porque estes miúdos pesam e as pessoas às vezes não se lembram que é preciso este tipo de materiais, e estes pais muitas vezes acham que aguentam tudo. Os pais que acompanham filhos com paralisia cerebral e com outras deficiências, mas no caso da paralisia cerebral, acham que são super pais. E isso é um erro. O meu pai já tem 3 hérnias, já teve que ser operado, porque acham que conseguem tudo, porque nunca precisam das gruas, porque nunca precisam de alguém de fora para ajudar a dar banho, porque nunca precisam de nada. Só que depois dá disparate. E nós queremos chegar a essas famílias com uma grua de higiene que os tire da cama, que os meta na sanita, que os meta na cadeira. Queremos comprar cadeiras para miúdos que precisem, queremos comprar mais cadeiras de correr, porque são caras, e queremos levar cada vez mais miúdos a estas provas. Então, esse fundo que nós criamos serve essencialmente para isso. E nós queremos criar condições para que outras entidades olhem para a PCL, olhem para a paralisia cerebral, e percebam que a paralisia cerebral tem que estar na moda e tem que estar na ordem do dia, porque a paralisia cerebral foi esquecida. Hoje em dia há muitas causas importantes, os animais, os idosos, e esqueceu-se a paralisia cerebral e deixou-se a PCL apodrecer num canto, porque deixou de ser apetecível olhar para a paralisia cerebral. Deixou de ser um tema da moda. E nós precisamos de ajudar a PCL a voltar a estar na moda. Precisamos cada vez mais pessoas consignem o IRS à APCL. Precisamos que as empresas se interessem pela APCL e que queiram oferecer uma carrinha cheia de publicidade, que seja, mas que se envolvam no dia-a-dia da APCL, que criem condições para que quem está na APCL possa aprender a comunicar, que possa chegar e expressar-se e dizer eu quero ir à casa de banho, porque há muitos que não falam e que não têm como falar e que consigam carregar num botão
e as pessoas que estão com eles digam: ok, ele quer ir à casa de banho. As pessoas vivem com exemplos dos outros, não é? Isto é assim, isto é como tudo na vida, não é? As pessoas podem dizer umas coisas, mas se não as praticarem, não. Aliás, há um grande amigo do Pedro, o André Paixão, também tem dois irmãos, portanto é dos poucos, também tem mais irmãos. E a mãe estava a dizer no outro dia: eu tenho que pôr os meus outros filhos a falar com o seu Miguel, eles têm que ficar contagiados por isto, porque isto, se começar a espalhar-se, vai ser. Eu acho que a informação, o problema muitas vezes das pessoas é não terem sequer ideia, não é? E as boas, às vezes as grandes coisas fazem-se com pequenas ideias, não é? Fazer-se a divulgação pública de uma coisa destas, como lhe disse há pouco, eu gosto muito pouco de exposição, porque nós somos uma família, já chega a exposição que temos, mas eu faço isto também precisamente para que as pessoas tenham a noção de que isto, da importância disto para estes miúdos. Às vezes é muito mais importante. E o benefício para a sociedade. Muito mais importante. Acho que outras coisas. A sociedade tem que perceber que quanto mais felizes as pessoas forem, todas elas, são mais saudáveis, são mais felizes, são mais. Portanto, são. Há menos custos depois a outros níveis. Claro, sim, sem dúvida. Sem dúvida. É um investimento que compensa imenso. Não é? Porque estes miúdos tornam-se felizes com pouco, não é? Claro que aqui não é com pouco, aqui é com o sacrifício dos outros, mas o objetivo também é chamar a atenção para alguma coisa mais à frente, não é? Não é só pô-los todos a correr, porque isto é interessante, fazê-los todos a terem estas iniciativas, mas também para terem outras iniciativas para ajudar, para serem solidários, claro que o povo português é imensamente solidário, não é? Agora, muitas vezes as pessoas têm que ver o exemplo, têm que perceber. Porque também não é fácil, as pessoas não sabem lidar com eles, acham que são uns bichinhos de sete cabeças e tal, ai, cuidado. As pessoas pensam que é preciso haver formação. Que eles são de para... vidro, que eles são de vidro, que se podem partir. Eles são os miúdos normalíssimos, simplicíssimos e muito pouco exigentes. Muito pouco exigentes. E portanto é muito fácil lidar com eles. Às vezes aquilo parece causa mais impressão, porque uns não falam, outros comunicam de outra forma. Todos os amigos do Miguel que têm andado a fazer estas coisas com ele já perceberam. Ele chegou ao fim de uma corrida, no outro dia, dos 10 km, daqueles 10. Da corrida de Santo António. A felicidade deles a chegarem à meta, todos. Não era só os miúdos estavam delirantes, obviamente, mas as pessoas também estavam realizadas. Os que os levaram, os que os empurraram, estavam realizados. Via-se que estavam realizados, não é? Isto é como a questão do voluntariado. Eu acho que beneficia mais quem dá do que quem recebe. Sim. E portanto acho que são vertentes muito semelhantes. Isto é um voluntariado também, não é? As pessoas sentem, aliás, sentem-se muito mais cheias quando dão do que quando recebem. Eu acho que as pessoas sentem, porque é algo que elas fizeram, que conseguiram fazer, que conseguiram despertar nos outros. E isto pode ser, como estava a dizer, um documentário desta natureza seguramente é extraordinariamente importante. Não para o Pedro e para o Miguel, mas é muito importante para todos estes miúdos que estão nas circunstâncias evidentes. Miúdos, rapazes, jovens, adultos, não é? E para perceber o mérito que têm as pessoas que os ajudam, não é? E são um exemplo. São um exemplo. Eu acho que as pessoas gostam de bons exemplos. As pessoas estão fartas de más notícias. Estão fartas de maus exemplos. Querem ver bons exemplos. E esses bons exemplos multiplicam-se.